Tempo desde a morte cardíaca. 7 horas e 15 minutos. Inicia a sequência de mapeamento. A mente humana. O trabalho da minha vida. Papai! É o que faz de nós o que somos. Nós. Você tem filhos que te amam e uma esposa que te adora. E nós temos um cientista. Estou prestes a fazer uma grande descoberta. Falta bem pouco. Never has anyone been more. Em 2019. Agora sim, bem melhor. Como se nunca tivesse acontecido. O que está acontecendo? Dos produtores de Passageiros. William. E Transformers. Me fala a verdade. Houve um acidente. Você e as crianças morreram. Eu trouxe vocês de volta. Tem um motivo para a clonagem humana ser proibida. Eu tô morta. E se alguma coisa der muito errado? Uma coisa já deu muito errado. Isso já saiu do controle. Eu espero que esteja preparado para ser preso. O experimento acabou. Não acabou. Keanu Reeves. And I'll go on. Eu te amo. Forever. Eu não desafiei todas as leis da natureza só pra perder você de novo. Cópias. De volta à vida. Breve nos cinemas.